como te lo habíamos contado, em las redes sociais los internautas se questionaram sobre cais lo que está passando realmente com la relação sentimental de Regina Blandt e Roberto Flores. Já que muchos asseguram que há casi um ano de matrimônio, já não estão juntos. Esta inquietude se incrementou em seus seguidores, já que é o 23 de abril foi a última foto que subiu a Regina com Roberto, y hasta la fecha ninguno de los dos ha posteado em conjunto. Ante los rumores, la actriz que le dio vida, Bibi, en la familia P. Luchi, deu la cara e Y confiou que não está separada de Roberto? Sim, Duda, esta notícia ela tomou por surpresa. Qual separação? Respondió ante o questionamento, não estava separada de Roberto, no todo bem. Assim se hacen los chismes, concluyó. Más notícias em MSN, fotos de la serie de Luis Miguel que demuestran la gran química fuera de cámaras, fuente, Swagger.